Graça e paz da parte de Jesus Cristo. Não esqueça de curtir, comentar, se inscrever, compartilhar com seus amigos. Dá um toque no sininho no canal no YouTube, professor psicopedagogo Carlos Alves. A nossa mensagem de hoje fica em 1 Timóteo, capítulo 2, versículo 12, que diz: Glória a Deus, aleluia! Não permito, porém, que a mulher ensine, nem use de autoridade sobre o marido, mas que esteja em silêncio. Glória a Deus, aleluia. O homem e a mulher, aleluia, são igualmente amados e preciosos à vista de Deus. Porém, foi ao homem que Deus empregou a responsabilidade da direção da família e da igreja. Mostra que não é permitido na igreja a mulher ensinar de modo normativo, diretivo e intermitente, como faz o dirigente da congregação. 1 Coríntios capítulo 14, versículo 34. Entretanto, isto não quer dizer que é proibido a mulher cristã ensinar o homem individualmente, aleluia, como no Antigo Testamento, profetizar ou no culto da igreja, sob o impulso do Espírito Santo. 1 Coríntios, capítulo 11, versículos 5 e 6. Aleluia. Ensinar na igreja e outras mulheres, inclusive as jovens. Tito 2, capítulo 2, versículo 3 e 5, e 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 5 e 13, 14 e 15. Evangelizar em sua casa, instruindo homens e mulheres nos caminhos do Senhor, Atos 16, 14 a 40. O ensino de Paulo quanto à mulher não ensinar como diante da igreja, vendo princípios estabelecidos pelo Criador para o homem e a mulher, quando a sua criação original, em Gênesis capítulo 2, versículo 18, 1 Coríntios capítulo 11, do 8 ao 9, e 1 Timóteo 2 a 13, e dos efeitos da entrada do pecado da raça humana, em 1 Timóteo capítulo 2, versículo 14. Então, quem deve dirigir a igreja é o homem, é o pastor. Não existe pastora. A Bíblia não fala que temos pastoras. Isso são sabedorias humanas, porque o homem que vem colocando no mundo. Isso são falsos profetas, profetas de Baal. Porque Deus estabeleceu o homem como cabeça da igreja e da casa. A mulher pode ensinar sim, mas não ser líder de igreja. Que você venha me dar esta palavra. Que o Senhor venha trazer cura no seu lar, transformação, libertação, renovo, em nome de Jesus. Medite na palavra do Senhor de dia e de noite. Se você não aceitou Cristo como seu único e suficiente Salvador, faça ainda hoje, porque só Ele é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai se não for por Ele. Que a graça do Senhor esteja com todos neste dia, em nome de Jesus. Amém e glória a Deus.